Esta dança, na verdade, eles trouxeram-nos uma rumba, o Simão e a Matilde. Simão, Matilde, boa noite. Boa noite. Satisfeitos? Muito. 16 anos, Manuel. 16 anos a dançar uma rumba com esta voluptuosidade. Oh, Sílvia, com 16 anos ou com a idade qualquer, a voluptuosidade da rumba é a mesma. Ah, da rumba, mas nem sempre dos pares. Oh, Manel. Eu acho até que a idade dá outra voluptuosidade. Eu estou a imaginar aqui a cuca na rumba. Oi! Arrumar com isto tudo. Ou no tango. Ai, o tango. No tango. Vocês também pensaram no tango, não foi? Sim. Era uma hipótese. Esta para a final. Oh, para a final. Mas olha, eles confirmaram o que nos mostraram na audição. Confirmaram ou não? Há algo que... na atuação deles hoje, que eu achei muito mais interessante, que tem a ver com a parte cénica e com a beleza estética daquilo que eles fizeram. Agora, eu sei que vocês são um par que está habituado a concursos e campeonatos e essas coisas. A rumba é uma coisa mais séria, pede menos sorrisos como aqueles que o Simão faz. Isto é mais sério, pá, é uma coisa mais de faca e alguidar, pá, não é? Pá. O rapaz está nervoso, sorri quando está nervoso, mas não é? Dançar, é a felicidade de estar aqui, mas é isso. Mas também a dançar, sorri muito. Isto é de faca e alguidar, portanto, isto impõe uma certa, um certo dramatismo e tal, que isto a qualquer momento está aqui uma desgraça e tal. Mas isto é característica de família, mas porque isso... a mãe está sempre a sorrir e a irmã também. Olha, eu... Mas não eu é? Acho que isso é com a idade, ele chega lá... Eu gostei muito de vos ver, acho que há uma evolução em relação à audição enorme. Muitos parabéns, bem-vindos. Muito obrigado.
Cuca, primeiro tenho que relembrar-te o convite que te fez o Manuel. Ver-te a dançar uma rumba seria, de facto, um momento muito especial do Got Talent Portugal. Tango. O tango? Tu és do tango? Eu adoro tango. Tu és do tango, o Tochas é da tanga. Já tive aulas de tango. Ei, ei, estou aqui sossegadinho a pensar que um tanguista como tu. Para mim foi perfeito, ao contrário do Manel, e tu tens que sorrir, curta a vida, porque com a idade ficas como o Manel, azedo. A Sofia está a comer para a sua vida. Uau. Podes ir fazer ali um número no palco de tanga também. Não, é melhor não. Aumentavam as audiências, mas sim ao nível do programa. Falando do nível do programa e da rumba dos brilhantes Simão e Matilde. Arderam este palco todo. Foi um grande power, uma grande intensidade. Vocês... Vocês são muito novos e já levam muito a sério a vossa arte, o que é fantástico, porque com certeza já têm este nível com esta idade. Imagino o nível que terão, não é, pela vida fora. E vocês são um par com uma grande cumplicidade. É muito bonito ver-vos dançar. A vossa coreografia era espetacular e eu adorei. Vocês foram muito melhores do que na audição, já foram muito bons na audição e por isso espero que votem lá em casa. Muitos parabéns, vocês merecem estar connosco na final. Obrigada. Merecem, sim, senhor. Sofia. É mesmo isto que se espera. Uma audição fabulosa, uma semifinal extraordinária e espero eu que seja uma final também de rebentar com o palco do Got Talent Portugal, porque acho que vocês mereciam lá estar. Belíssimos comentários! E agora, minhas senhoras e meus senhores, Pedro Tangas. De tanga. Já tangas. Ninguém vai apagar esta imagem da minha cabeça. Não, nem da minha, Sofia. É. Pesadelo. Eu lembrei-me logo daquele facto de venho do Borat e que é estar. Estamos aqui para avaliar concorrentes. Oh, acabas de ingressar! As tuas fantasias comigo de tanga não são para aqui chamadas! Sílvia, para, não. Por favor. Sílvia, para, que até eu já me estou a imaginar de tanga. E não estou a gostar, Olha, primeiro. Quase que os matei. Hã? A Raquel ia gostar. Raquel. Tigresse, talvez. Pois a Raquel não ia gostar, a Raquel gosta que todos os dias eu meto-me tanga como ela gosta. Se não estou tanga, não há nada para ninguém. Lá tenho eu que meter a tanga. Gostámos muito de receber essa informação. Eu estava a tentar falar deles. Agora uma pausa. Eu estava a tentar falar deles e vocês não me deixam, não é? Não deixam, porque isto aqui é um programa sério, um programa para avaliar artistas. Eu, por acaso, senti-me mal quando eu vos fui dar a notícia que foram escolhidos, que eu estava a ver que eles morriam de ataque cardíaco. E eu a dizer que tinham que... Ainda bem que não se separaram. Eu a dizer, só passa um. Eles olharem para outro. Não, passo eu, não passas tu. Olha, gostei muito da vossa evolução. Achei, ao contrário do Manel, achei que estavam com uma intensidade dramática, uma expressividade, uma presença em palco. 16 anos e eu adoro a transformação, porque vocês agora... Nota, são dois miúdos de 16 anos, mas quando estão ali, eu não, nem sei qual é a vossa idade. Vocês estão, dão tudo, uma entrega e uma dedicação, porque isto que vocês fizeram não é com meia hora de treino, é aí, 45 minutos, no mínimo. E gostei da evolução, gostei da presença, e se vocês com 16 estão isto, quando tiverem 17, nem sei onde é que vão estar. Muito, muito obrigado. Obrigado. É um tango. Ora bem, o nosso júri está feliz. Muito feliz. O nosso público está feliz. Se o nosso júri está feliz, o nosso público está feliz. Vocês felizes por terem chegado até aqui, por aquilo que alcançaram? Muito felizes. Agora é só mesmo dar aquele passo em frente para a final. É o tango, se chegarem à final? Quem sabe? Exatamente. Quem sabe? Talvez quem decide é você aí em casa, se quer vê-los na final. 760 10 20 05 é o número que dá a possibilidade do Simão e da Matilde de voltarem a surpreendermos. Se quer voltar a aplaudi-los, não tem alternativa senão ligar muitas vezes, 760 10 20 05 Simão e Matilde! Obrigada, até já.